sempre é do Flamengo, do Barão, pro Reinier, do Reinier, pro Gabriel, do Gabriel, pro Reinier, gol! Na área ainda, Patrick deixou quicar. Maidana tira, ganha pro Benfic. Reinier! Gol do Bravo! Dentro do Flamengo. Bola cabeceada pro meio. Reinier! Everton Ribeiro limpou a jogada, Gabriel cruzou, Reinier! Gol! Diego, Reinier, tá bonito, de calcanhar, Diego, cruzamento, é pro Reinier! Gol! Disparou, pediu e recebeu. Tem cruzamento pro Reinier! Gol!